casa. Oh, senhores amigos meus, estão comendo nesta mesa. Na santa graça de Deus, o imigrante tudo merece, é cristão, não é ateu. Mas lá longe nunca esquece o lugar onde nasceu. Este casal que aqui brilha não é pobre, nem é rico, e tem a sua querida filha. Na minha ilha do Pico, vos canto nestes instantes para este povo que tanto brilha, vou cantar aos imigrantes que matam saudades da sua ilha. Jorge Sebastião, um homem da Ilha do Pico, que luta, ultimamente tem atravessado muito o canal em atuações aqui para São Jorge. Para si, a cantoria começou em tenra idade ou como é que foi? Desde novo sempre gostei de cantar, até de escrever quadras e sempre gostei disso, mas eu nunca ia cantar para adegas, em adegas e coisas com amigos. Sempre também gosto de cantar fado, também comecei a cantar fado. Tinha gente na família ligada à música? Não, não. Os meus irmãos, todos cantaram em rancho de Natal e coisas assim. Era tudo gente que tinha ouvido para cantar, mas nunca cantavam quando era no rancho de Natal, mas depois acabava. Lembra-se da primeira vez que subiu ao palco a cantar a sério? Quando digo a sério, diante de muita gente? Eu cantei, a primeira vez que cantei até no palco não foi cantoria, foi fado. Foi numa festa no palco em Santana do Pico, que não é freguesia, é um lugar que pertence a Santo António. E foi talvez a primeira vez que fui lá. Já com o José Gaspar e o Zeca Silva, já os dois falecidos, foram pessoas que me impulsionaram para eu começar a cantar. Sim. Uma coisa, improvisar é uma coisa que se aprende ou é um dom? Ah, é um dom, não tem nada que aprender. Eu costumo dizer, quanto menos coisas se levar na cabeça para cima do palco, melhor se canta. Logo que a gente tiver a cabeça vazia, mais quadras faz. Tem dias que não é tão bom, tem dias que é melhor, mas é a cantoria assim. Depende do assunto. É, tal e qual. E do contador, a gente às vezes tem mais confiança com o contador e ele vai abrindo e a gente vai atrás. As cantorias que fazem, qual é que é a mais apreciada? É, portanto, o desafio, é a desgarrada, é as velhas? Isso depende de ilha para ilha. Mas acedem a pedidos? Acedem a pedidos. Normalmente quem nos contrata é que pede aquilo que quer que cantem. Sim. Normalmente quase sempre pedem velhas. Sim. Eu não gosto muito de cantar velhas. Canto, e canto velhas por causa de um conterrâneo aqui da vossa terra, o Bruno Oliveira. Hoje ele disse, mas a gente vai cantar muita vez juntos, tu vais ter que cantar velhas. E comecei a cantar. E canto, mas gosto mais de cantar cantoria.
Olha, continuação de muito sucesso e o InfoFajão já anda a dar por aí a fazer cobertura de certos espetáculos, ok? Muito obrigado, sorte. Obrigado, obrigado. Oh Bruno, estou seguro e tem grande mocidade. Com Bruno estou seguro, ele tem boa mocidade. Ele não deve ser bom touro puro, não arranja nenhuma beldade. Não serve ser bom touro puro, nunca arranja nenhuma beldade. O Bruno tem seus adornos e com ele vai me regalo. O Bruno tem seus adornos e com ele vai me regalo. Há de um animal sem cornos, é o burro e o cavalo. Conheço animais sem cornos, é o burro e o cavalo.